O velório foi aberto para a população, mas no sistema de drive-thru, para evitar aglomerações. O recado para todos nós é que nós precisamos ser mais humanos. Mais humanos com todo, qualquer cidadão. Essa era a linha de vida do Maguito. Maguito Vilela morreu dias antes de completar 72 anos. Ele nasceu em Jataí, região sudoeste de Goiás, onde começou a vida pública como vereador. Depois, foi deputado estadual, deputado federal, vice-governador e senador da República. Homens do quilate de Maguito Vilela, mais do que nunca, nós precisamos de fazer com que cheguem mais na política do nosso estado e do Brasil. Faltava apenas a Prefeitura de Goiânia para ter ocupado todas as principais funções públicas de Goiás. Ele foi eleito prefeito da capital no fim do ano passado, mesmo hospitalizado em mais da metade da campanha. Tomou posse no dia 1º de janeiro, na UTI do hospital, e pediu licença do cargo no mesmo dia. O vice, Rogério Cruz, do Republicanos, assumiu a prefeitura. Nós honrarmos todo o trabalho, todo o desenho que ele fez para a nossa cidade de Goiânia e mantermos esse propósito de seguirmos em frente para fazer com que Goiânia seja o que ele sempre sonhou. O corpo de Maguito Vilela será enterrado no mesmo jazigo dos pais, de um filho e de duas irmãs, mortas em agosto do ano passado, também vítimas da Covid-19. Sua falta vai ser muito grande para todos nós.